Olá Floripa, olá Brasil, olá mundo, eu estou, eu estou aqui, André Patunas, e este é o programa Vida Inteligente. Trazendo mais uma vez nosso querido amigo e irmão Jorge Antônio Ouro para nos falar hoje sobre um tema interessante, né? Como todos esses, hoje é o programa número 275. 275, eu sempre repito, assim, eu sou repetitivo, né? Eu lembro, anos atrás, assim, uma vez eu falei para você vir em Jorge. Mas é bom você falar o número, que daí isso dá uma organizada cronológica em quem, quem vai assistir um programa qualquer, aí pelo número sabe. Fala, Jorge, hoje sabe que nós estamos fazendo o programa número 100. Você falou, puxa, é mesmo? isso é quinzena, gente. Nós estamos falando de quinzena, né? Agora passou 27 de setembro. Já passou, não? Quando é que nós... 28 de setembro, sim, senhor. Hoje ainda não é, né? Não, hoje que nós estamos gravando não é ainda. Hoje, por falar nisso, nós estamos gravando no dia 20 de setembro hoje, né? Esse programa que vai ao ar, não sei quando, vai mais pra frente, depois do aniversário de 13 anos do Mosaicos do Novo Daqui Ciclo. Daqui uma semana. Isso, é, exatamente, daqui uma semana e um dia. Faz tempo, sabe que o dia que você me ligou, que daí eu atendi para conversar contigo, eu estava atravessando a rua aqui na frente da Americana, assim, perto daquelas colunas que tem na esquina ali. Sei, sei. Aí tocou, eu parei, e bem pertinho de onde você estava, né? Aí parei para atender, daí era tu que queria conversar, para ver se eu não queria ir lá no teu programa. Isso foi em 2005. E foi bom ele lembrar, porque foi uma das poucas vezes que ele atendeu o meu telefonema lá. Já ficou vermelho. É isso que eu precisava. Foi uma das poucas vezes que ele atendeu, há 13 anos atrás, não é? Depois disso aqui, um telefonema por ano, eu consigo falar com ele aqui. E por coincidência, hoje também é, na Grécia é muito festejado, né? Hoje é dia de Santo Eustáquio. Né? Onomástica na Grécia é o que vale. Grande adepto. Na religião ortodoxa, né? Vale o nome. Se dá muito mais valor ao onomástico do que à própria data do nascimento. Deve ter um sentido, claro, Jorge já falou isso, já falamos sobre nomes aqui, né? Então a importância do nome, e os gregos com certeza deviam saber disso, né? Para saber a egrégora que é cada nome, né? Reúne todos os Eustáquios do planeta. Os que vieram, os que foram, os que virão, né? Toda essa coisa é uma coisa é muito... É um só. É um só, né? Então, essa representação é muito bacana, já falamos sobre isso. Bom, hoje nós vamos falar, o tema que se apresentou foi seleção natural, mas antes eu vou deixar você dar boa tarde, boa noite para o nosso amigo telespectador. Ah, boa noite a todos, né? É? Olá a todos, né? Muito bom estar aqui de novo, né? Aqui é, né? É, aham, gosto muito de mim. Alguma queixa quanto à temperatura hoje ou não? Tô sem blusa, 28 graus. 28 graus, hoje tá bom. Tá bom, hoje tá bom. Não trouxe capote, nada. Hoje tá bom em Floripa. Então, seleção natural, a gente vê, o tema apareceu, se apresentou, e parece que... existe uma seleção natural, né? Newton fez aquele estudo, né? Darwin fez um estudo, provou assim assado. Algumas pessoas contestam, outros não contestam, mas parece que existe. Você vê o reino animal, existe uma seleção natural no reino animal, né? Eu gosto muito de assistir Animal Planet, Nat Geo, Discovery, e você vê que existe uma disciplina nisso tudo, nessa grande inteligência que nós falamos no programa atrasado, aí no programa passado, essa grande coisa que rege tudo, né? Sei lá como é que a gente denomina. Então existe alguma espécie de seleção. Você vê, o mais forte vence, o mais preparado, nem sempre, né? Mas sempre acaba, no fim das coisas, acaba existindo uma seleção natural. Essa seleção natural, nós estamos falando a nível humano aqui, é o que a gente vê isso aqui. Nós vamos agora ampliar um pouquinho para a gente falar isso a nível cosmológico, cosmogênico, sei lá. Jorge, o que é a seleção natural? Existe uma seleção natural? Sim ou não? Eu faço umas perguntinhas meio simples para ele, vocês já perceberam, né? Mas como é ele que responde, não sou eu. Faz um certo tempo isso já. Ai, ai. É sim e não.
Sim e não? Sim e não. Opa, é. boa resposta essa. É, do, primeiro com relação à teoria do Charles Darwin, né? Então ele escreveu sobre a origem das espécies. Exato. Em 1859, ele fez aquela, uma viagem aqui pela América do Sul, especialmente Galápagos, coisas assim, e observando a diferença dos animais e o que ele havia estudado e o entorno dele, que era, tinha um naturalista muito influente, que daí era muito amigo dele, ele acabou criando, junto com outro, ele, os dois chegaram às mesmas conclusões, e aí lançaram no mesmo dia para que nenhum tivesse a primazia sobre essa definição. Mas uma das falhas, se pode dizer, na percepção do Darwin, é que ele considerou o homem como animal, né? Então a seleção natural da espécie aplicada inclusive ao homem, considerando o homem como animal. O homem não é, não será e nunca foi, né, um elemento do reino animal, considerado separado. Então é por isso a questão da seleção natural, se existe ou não, aí falei sim e não. Sim, se aplicado a alguns reinos onde a inteligência é instintiva, não se aplicado ao hominal, né? Nominal, interessante, tá. Nominal não existe seleção natural. Não. Tá bem. Não, e inclusive sim, essa questão da seleção, quando se fala em seleção natural, é a lei do mais forte, sobrevive o mais forte e mais apto, né? Inclusive, essa abordagem darwinista teve em. Quer ver quando é que foi? Ó, um camarada. Arthur Gobineau, um francês, daí ele escreveu praticamente junto com Darwin, em 1859, 4 anos depois, 1855, 4 anos antes. Quando uma coisa não é igual, quando é diferente, como é que é? Não vem a palavra. Então, é ensaio sobre as diferenças das raças humanas. Que é uma abordagem do que seria essa seleção natural, o mais forte, o mais apto. E esse ensaio, essa visão, ela deu base para a eugenia, e para os movimentos fascista, para o movimento nazista, que é uma desvirtualização do que seria essa seleção natural. Sim. Ou pensar que só quem sobrevive é o mais apto e é o mais forte. Mas qual foi a fundamentação? Porque onde a gente sabe pelo jargão popular que onde há fumaça, há fogo. Uhum. De onde surgiram essa coisa da eugenia? Antigo. Sim, mesmo. Outro dia, até lá no grupo do Vida Inteligente, essa semana, alguém colocou que queria prova sobre o que a gente conversa. Né? Perfeito. Eu achei muito engraçado. Foi interessante, né? Porque deu um debate legal. Sim, eu achei engraçado, porque assim, a mente concreta comodamente sentada à frente da TV esperando que o universo venha. Sim. É, que a gente não apresenta prova nenhuma, essas coisas assim. Só para as pessoas se posicionarem aqui. Mas um exemplo, então, e é muito interessante que daí se questiona o que seria, eles chamam de ocultismo, mas não é ocultismo, né? Então se questiona uma abordagem filosófica e se privilegia uma abordagem científica. Então, fala, então, qual é a prova científica que isso existe? É muito simples, porque assim, tudo que a ciência está hoje redescobrindo já pertenceu à humanidade. Então, um exemplo, Darwin escreveu da seleção natural, né? Sim. A teoria das espécies. Empédocles, em 495 a.C., criou as bases desse mesmo procedimento, dessa mesma coisa. Assim como quando se escreveu sobre o átomo, se pesquisou sobre o átomo,
a base sobre o átomo foi Demócrito, né, em 545 por aí. E todos eles foram estudar onde? No Egito. E todo o conhecimento egípcio, o que que é? Atlântico. Então, fragmentos são vazados através da história, e isso transforma em grandes descobertas ao longo dessa reestória, mas não são aceitos. Ou quando a gente vem e fala que assim, que o Sol ele é duplo, né? O que a gente vê é um Sol fêmea, é um Sol eletromagnético que oculta por trás o que seria o Sol verdadeiro. A ciência vai provar. Daqui a um tempo vai realmente. Perfeito. Por enquanto, tá assim. Empédocles falava isso, Pitágoras falava isso, Platão falava isso, né? Na Índia se falava isso, se sabia isso, no Egito se sabia isso. Então, todo o conhecimento ele vem e desemboca, né, nas academias, né, da Atlântida, né, da Sinarquia Atlante, né, e depois nas ordens secretas que se seguiram após a queda da Atlântida. Ou tendo por base o Egito, ou tendo por base a Índia, pai e mãe da humanidade, isso então vem até agora. Então, você fala assim, quando há onde há fumaça, há fogo. Assim, existe uma seleção natural, né? Não, existe, pode ser, existe alguma fundamentação para acharem, né? Porque onde tem fumaça tem fogo, seria essa. Se tem alguma fumacinha, é porque tem alguma coisa que Não. está dando combustão. Então, de onde vem a eugenia, o nazismo que apareceu, a raça, uma nova raça, se faz uma série. Mas é que não é uma coisa nova. Por assim, em Esparta fazia o contraponto com Atenas, né? Isso. Enquanto Atenas era o berço mesmo da civilização ocidental, nascimento da Demos Kratém, a força do Demos, né? Bem que quando se criou o termo democracia, ele era um termo pejorativo, né? Que era, na verdade, era a força da turba, né? Sim. Em Esparta, quando nascia uma criança que não era dentro do padrão espartano, imediatamente após nascido, em sendo homem ou em sendo mulher, a criança era levada a 10 quilômetros a noroeste de Esparta, em uma fossa chamada Queadas, e era tirado lá, vivo, né? E assim também escravos, malfeitores, assim, era uma sociedade completamente eugênica, porque tinha uma fossa que resolvia tudo, Perfeito. né? Era como o paredão ou a guilhotina, Isso. né? Assim, é um método brutal de se prover uma eugenia. O Gobineau, ele teve um primeiro ele então nasceu de família humilde, daí forjou os dados e aí adquiriu um título de conde, acabou sendo emissário do governo francês e veio trabalhar inclusive no Brasil, né, como embaixador. E detestava o Brasil, dizia que o Brasil estava fadado a desaparecer porque aqui só tinha mestiço. E que a única forma do Brasil sobreviver é se importar ser europeu. Então você vê que a grosseria, a grotesquice contra aqueles que não se enquadram naquele padrão que seria o mesmo padrão buscado pelos movimentos eugênicos sociais ao longo da humanidade, ele ainda hoje, se você procurar hoje, 2018, você ainda vê discursos eugênicos disfarçados, Sem dúvida, né? vê, é claro, vê Contra muitos. o negro, contra o Nossa! pobre, contra aquele que tem opinião contrária, contra assim. Isso é o caos, né? Sim, isso mostra o quão fundo se chegou em termos negativos uma civilização quando alguém que defende ideias tão grosseiras passa a ter voz e passa a ter seguidores, né? Mas faz parte. Então, a razão desses movimentos eugênicos de achar que a seleção natural é a seleção do mais forte, é a seleção do mais apto, né? É baseada na ignorância, né? No desconhecimento do que seja o ser humano, no desconhecimento do que seja a humanidade como um todo. E aí se tende a resolver da maneira mais simples, não dá nem para dizer se comportando como animais, às vezes
quando uma pessoa quer ofender o outro por conta da sua brutalidade, por conta da sua grotesquice, da sua ignorância, da sua cristalização mental, da sua mediocridade, né? Da sua imbecilidade, as coisas assim. Essas coisas que realmente existem na alma de algumas pessoas. Então, quando se quer ofender uma pessoa que tem essas características, você vai e chama a pessoa de animal. Porque ele é um animal. Sim. Né? Não, é uma ofensa para os animais. É porque o animal não é assim. Né? O animal é como o elemental, ele é o que é. Ele é um conglomerado de inteligências que tem por função sobreviver. E cada uma delas sabe fazer o que sabe fazer. Instintivamente, né? Inteligência instintiva. Inteligência instintiva. O que caracteriza o ser humano é ter inteligência instintiva para manter o conceito de vida, é ter alta inteligência para se comportar como humano e ter a super inteligência para se comportar como divino. Se assim não for, é outra coisa, mas não é animal. Então não ofende os animais. Então, por conta da ignorância, do desconhecimento, ou da agressividade, ou de medo, o que seja, daí. Essas pessoas que pensam dessa maneira, em chegando ao poder, e quando uma pessoa dessa chega ao poder, é o ocaso das civilizações, é a guerra, é sempre assim, é militarização, guerra e ocaso. Sempre quando isso vem à tona, é isso que acontece. Então, é só desconhecimento, né? E não dá nem para dizer que é má intenção, às vezes é ignorância pura mesmo. Então a pessoa ignorante, ela pensa não, que realmente, né, a eugenia é o ideal, porque é a única maneira de se ter uma raça pura no futuro, na pátria do Avatar, né, seria pegar e deixar de lado aqueles que não estão de acordo com o meu padrão. Por exemplo, eu no sul. Nós vivemos no sul, o sudeste, tem um padrão com relação à questão urbana, à questão hídrica, à questão desenvolvimentista, essas coisas assim. No nordeste do Brasil, não, porque ali está sendo preparado para uma outra coisa, uma outra terra, é outra história que vai acontecer ali, né? Tão brasileiro quanto, ou mais brasileiro quanto. E aí o ignorante, ele pensa assim, não, então vamos fazer o seguinte, vamos separar o Brasil. E tem movimentos que querem separar. Tem. É de uma grotesca. É de um... Gente viu isso no mundo inteiro ultimamente, não, né? Exatamente, mas aí é que está. Então, é sinal de um fim de ciclo, né? E quando esses movimentos eles vêm à tona, que assim, você... Mas o fim de ciclo separa necessariamente ou não? Não, o fim de ciclo, cada um colhe o que plantou. Né? A nação que viveu pela arma, ela vai aprender pela arma. A nação que viveu pelo aço, vai aprender pelo aço. Né? A nação que viveu da morte, vai aprender pela morte. É assim que funciona. O que acontece hoje é que daí o mundo está tão embrutecido e a competição ela foi colocada como se fosse uma coisa assim tão natural. Veja que as escolas, não só no Brasil, mas no mundo inteiro, desse padrão liberal, global, de comércio, a escola ela prepara o indivíduo para competir. Ela não educa como ser humano, ela prepara o indivíduo competitivo. Então você tem que ser o melhor, mais notas, tem que passar, tem que conquistar teu lugar, o sol. Então, e sempre você imagina uma pirâmide e você quer chegar no topo em detrimento de... E daí você vai perdendo a tua condição de ser humano. Eu vi um comentário, uma reportagem no jornal europeu nessa semana. Eu fiquei chocado. Então, que a ONU fez um levantamento... que a cada 6 segundos uma criança morre no mundo por causas que poderiam ser evitadas. Então daí a humanidade de maneira geral, ela perdeu de tal maneira a compreensão do que seja ser humano, que é quase um movimento eugênico, né? Assim, não, e a África, problema deles, e a América Andina, problema deles, tem algum valor, invade, usa, se apropria. Então, esse tipo de coisa assim, mas é natural porque tudo que foi feito até agora pela humanidade, tudo que foi semeado pela humanidade,
agora está dando fruto. Não é nem brotando, ele está dando fruto. Quem plantou vai colher. Normal, normal. O que a gente tem que fazer é daí compreender e não agir como, né? O Empédocles, então, esse que foi que fez a base do que depois viria a ser desenvolvido por Darwin como a teoria da evolução das espécies, né? Então ele classificava, foram várias escolas de iniciação na Grécia, né? O Empédocles fez parte da escola chamada pós-jônica, né? Ou neo-jônica. E eles dizendo que tudo é formado de quatro elementos, né, no universo, né? Fogo, água, ar e terra. Há um quinto elemento, né, que eles chamavam de éter, o éter, né, que realmente é o Akasha agora, é o éter, né, a gente sabe. Mas aí ele dizia que havia dois outros elementos, que é o que fazia a união de todos e é o que permitia que daí... E ele falava assim, então, os animais... A cabeça é formada em separado, que eles falam sempre por alegoria, né? A cabeça é formada em separado, os olhos formados em separado, o ouvido formado em separado, e aí há dois elementos que unem ou desunem as partes. E esses elementos que ele falava que uniam e desuniam as partes eram o ódio e o amor. E é uma coisa muito sábia, porque daí não é o ódio e o amor passional, mas a essência, né, do que é o ódio e o amor ocultamente, como se fosse força centrífuga e força centrípeta, né? Um desune, um une. E aí, então, na medida que essas partes entrelaçadas com ódio ou amor se unissem, isso determinava, então, se aquele animal ele sobreviveria, se ele teria uma gênese, se ele teria uma sequência evolucional, baseada, então, não na formação, mas no quanto ele amava e o quanto ele odiava. É uma coisa, eu trouxe o Empédocles como exemplo, porque exatamente o que acontece agora, então, a seleção natural não é essa seleção embrutecida, que derivou para um conceito eugênico, dom de nazismo, fascismo, essas coisas assim, não é? Mas a seleção natural que tende a acontecer nesse momento e daqui para frente não é se você é mais forte do que eu, né? Mas é o quão mais humano você é do que eu. Por quê? Porque nós estamos rumando para um mundo que não tem mais lugar para não humanos. E não é não humanos animais, vegetais, minerais, elementais, não. É não humanos em forma humana. Porque o ser humano, ele é um elemento em formação. O ser humano não está pronto. Ele está em formação, não é? E o passo evolucional é o seguinte, a nossa sequência, isso eu falo em termos de indivíduos e em termos de nações, não é? Então, não há mais lugar para seres não humanos. E o que é um ser humano? Um ser humano é aquele que desenvolveu em si fraternidade, amor, consciência, pacificidade, harmonia. Não, é porque se cria, porque acontece assim, a seleção natural, ela acontece na interação entre os indivíduos e na interação do indivíduo com o meio. Com o meio, sim. É? Então, o indivíduo menos preparado, ele não vai nascer no frio porque ele vai perecer. O menos preparado não vai nascer no calor porque ele vai perecer. Sempre há uma relação com o meio que tende a fortalecê-lo ou a privá-lo da existência. E sempre a interação do ser humano com o entorno dele, para ver se ele era mais apto ou não, se dava no entorno imediato. Por quê? Porque eu me relaciono com a minha aldeia, eu me relaciono só com aquela tribo que comigo anda, se movendo pelo continente. Sempre foi assim, sempre foi um grupo extremamente exíguo, extremamente pequeno de seres humanos, tentando se complementar e sobreviver. Daí tem uma coisa muito interessante, que as pessoas não se dão conta. É assim, então nós temos, como se fosse assim, Purusha,
é o, como se fosse o espírito manifestado, é a inteligência cósmica em si, né? Como é que é esse nomezinho danado aí? Desses... Purusha, Purusha, Tá, Purusha. Purusha. E Prakriti é como se fosse a densidade, é a coisa já acontecida, é o cosmos organizado, é a matéria, é a expansão da matéria, esse tipo de coisa, né? Aí, Purusha interagindo com Prakriti vai causar uma diferenciação, não é? É, a primeira diferenciação dessa interação é Mahat, Mahat, é, que é a mente universal, que é o que possibilita um pensamento em cada um de nós e é o que mantém a harmonia das esferas, é o que mantém os universos em expansão, é o que mantém os universos em processo de constricção. Então, é o que delimita, é a organização da coisa como um todo, Mahat. Uma expressão de Mahat é daí no ser humano é Budi. Budi é a sabedoria universal ao alcance e formando o ser humano, né? A gente sempre fala que físico, vital, astral, mental concreto, mental abstrato, búdico e Atman. Uma diferenciação, então, desse princípio básico é a individualidade, né? Então, quando esse princípio todo já vou te mostrar onde que eu quero chegar com essa explanação, esse parênteses. Então, esse processo todo ele vai se individualizar, que é o Ahankara, né? Ahankara, Sim. que é quando eu saio daquele conjunto e digo assim, eu, né? Mônada, eu, indivíduo, eu, existente, que é o que vai configurar uma unidade existencial. Essa unidade existencial, ela tende a interagir com o meio. Como é que a individualidade vai interagir com o meio? Através de divisões, do que seria o Prakriti, que seria a matéria básica universal. E aí, há cinco maneiras de eu receber informação do meu entorno, as cinco maneiras de eu interagir com o meu entorno, e há uma maneira, há um décimo primeiro elemento, que é o que vai coordenar tudo. Quais são as cinco maneiras com que a individualidade consegue interagir com a matéria que me cerca? Os cinco sentidos. Ok. Eu recebo informação da matéria que me cerca. E quando eu digo me cerca, não é o eu que me mantém vivo, não é o eu que me mantém com emoção, não é o eu que me mantém a razoabilidade, né? Não é minha alma e meu corpo, é eu enquanto indivíduo mesmo, né? Então, tem cinco formas de interagir com o meio, cinco sistemas, né? Dos quais os órgãos são só uma pequena parte desse sistema, porque são, na verdade, transformação daqueles cinco princípios básicos, também nominados por Empédocles, né? E aí há cinco maneiras de eu interagir com o meio, né? É pés, mãos, visão, fala, pés, mãos, fala, excreção e geração. São cinco formas também de interagir. São cinco sistemas também, tá? E aí então são dez, e o décimo primeiro, sabe qual que é? É manas, que é a mente, né? E a mente é o que seria a conexão então desse processo de ambientação no mundo material com o mundo imaterial, com o Mahat, com o Buddha, né? E a interação que então cada um de nós tinha acesso antes, e que daí contribuía para esse aprimoramento, para essa seleção, para essa interação com o meio, se baseava então nos cinco sentidos. Por quê? Porque era aquela tribo errante, é aquela pequena aldeia perdida lá na planície do Paquistão, do Afeganistão, né, na Babilônia, né, ou uma cidade no Egito, não interessa que seja, sempre era o meu entorno, né? E daí provinha uma velocidade de adequação ao meio, causando uma variação, não no indivíduo homem, enquanto vegetal, mineral e animal, mas no indivíduo homem enquanto divinal, enquanto ser humano mesmo, né, em evolução.
Mas era uma coisa limitada e mais pausada, mais tranquila, né? Na medida em que daí há uma emergência, não emergência em termos de problema, emergência em termos de emergir, de surgir, Sim. as características do fim de ciclo que impõem uma seleção natural mais rápida, né? Que impõe uma transformação do ser humano mais rápida, então, a partir de 1900 começaram a surgir algumas tônicas que deveriam acontecer ao longo de 1000 anos. Isso tudo foi precipitado. Então, em um século, a humanidade avançou mais do que em 10 mil anos antes, né, em termos de conhecimento. E o que acontece hoje? Hoje, quando eu queria, antes, quando eu queria falar alguma coisa, eu falava e você ouvia. Hoje, eu pego o telefone e eu converso com alguém que está fora do meu campo de visão, de audição. Ou então a gente conversa e vocês nos veem em qualquer lugar do mundo a qualquer momento. Antes eu queria, passar um conteúdo para alguém, eu escrevia e entregava a esse alguém, eu mostrava a esse alguém. Hoje você vai em uma mídia social e escreve, e aí então a tua abrangência, ela Ilimitada. percebe? Então é como se os cinco sentidos estivessem se expandidos até Dharmamiru, até onde a vista alcança. Isso faz com que daí o homem hoje ele seja fruto não só do meio que lhe foi destinado karmicamente. O homem hoje ele é fruto dos outros homens também. Então o ser humano hoje ele é resultado de interação com praticamente todos os seres humanos. Por exemplo, conversei agora há pouquinho que eu vi uma notícia em um jornal europeu sobre essa questão da informação da ONU. Sim. Seria impossível ter essa informação há um século atrás, Com há certeza. 50 anos atrás, há 30 anos Ou pelo atrás. menos instantaneamente, né? Podia Não, e nem ter. instantâneo, porque daí não haveria como essa informação ser coletada a nível mundial, Verdade. porque não era, todos eram ilhas, né? Então, isso faz com que a interação hoje ela seja instantânea e faz com que daí os nossos sentidos abarquem todo local onde haja um ser humano. Nós nos transformamos em uma unidade. Só que nós nos tornamos uma unidade, que assim, o nós passou a ser eu. Só que daí a gente se comporta ainda como se fosse eu. Eu desconheço os outros eus e passo a pensar e agir só em mim. No momento em que eu passo a agir e pensar só em mim, estando mergulhado dentro do nós, daí vem o medo, e aí vem a revolta, daí vem a angústia, daí vem a necessidade de ser diferente, a necessidade de ser superior. Aí se volta aquela base original, ignorante, no sentido de desconhecer, do que seria a eugenia, do que seria a seleção natural, do se achar melhor que os outros, do achar que porque você tem a pele escura e eu tenho a pele clara, eu sou melhor que você, que é a suprema ignorância, porque antes que o branco botasse os pés na terra, por milhões de anos só existiam negros. Depois, antes ainda dos brancos, os vermelhos e todas as variantes até depois. Então, a grande parte, e também só uma última frase antes de você falar, assim, então a gente vem assim de um processo de deuses fragmentários, né, divindades fragmentadas, onde cada povo tem o seu Deus, achando que o meu Deus é melhor que o teu, minha religião é melhor que a tua, minha crença é melhor que a tua, né, e por seleção natural é só o meu Deus que vai existir. A gente então, a gente está assistindo, assim, como se fosse a incineração da era dos deuses fragmentários, para o surgimento da era de uma única divindade que é a consciência. Aí já não tem mais a questão da competição na seleção natural. Dizem que quando as pessoas que sobreviveram à experiência de pré-morte, né, aquele near-death experience, a maioria delas, não interessa a razão, não vamos discutir a razão, diz que passou um filme em segundos de toda a vida delas. Se passou, tal, tal, tal. E eu vejo hoje, isso que você acabou de dizer, eu vejo que a humanidade está passando esse filme todinho.
Porque existem comportamentos hoje, que você acabou de citar um monte deles, que não são dessa época. Não podem ser dessa época. Uhum. Não são, não é mais, não é mais possível que nós hoje, em século XXI, independente do tempo, na condição, nesse avanço que nós chegamos em 100 anos, como você disse, que parou a mais de 10 mil, é impossível, inaceitável que tenhamos um comportamento que pessoas que o homem na sua, no seu, na sua pré-história, naquelas coisas, tinha aquelas disputas inúteis, aquelas coisas. Então, eu acho que a humanidade está vivendo esse flashback aqui que acabei de dizer, de uma morte que ainda não aconteceu, né? E parece que para vir um novo ciclo, digamos assim, um renascimento, é necessário que a própria humanidade reveja todos os absurdos do passado se repetindo no presente. É porque a humanidade ela está vindo de uma queda, né? uma grande queda. Né? Com toda a certeza. Na Atlântida, né? E aí, nessa queda, assim, a quase totalidade dos tesouros de conhecimento foram ocultos, né? E permanecem ocultos até hoje, sendo dado fragmentos à humanidade, né? Pequenas peças para se formar um mosaico. E as dores dessa queda e as dores da reconstrução, as dores de se redescobrir enquanto ser humano, agora é que então chega a hora delas serem realmente compreendidas e resolvidas. E aí a gente vê, e como tem essa grande teia, né, que une todos os seres humanos, se alguém pratica alguma coisa em um outro continente e aí os meios de comunicação dão ênfase aqui, vai acordar aqui a mesma coisa, né? Então, seria assim, então tem um movimento de ultra-extrema direita radical eugenista acontecendo em determinado país. Começa no outro, se propaga e tal, e vem. O que significa o seguinte? O que significa? É que daí o simile, similibus, gnoscitur. O semelhante reconhece o seu semelhante. Então, se aqui tem alguém dormindo, né, e alguém aqui acorda, isso aqui tende a acordar. Ah, com toda certeza. Para que esse daqui acorde, ele tem que existir em alguém. Então não dá nunca para culpar o outro. Então aconteceu alguma coisa em determinado país e alguém aqui fez alguma coisa igual, de ruim. Mas a culpa é porque o meio de comunicação divulgou. Parte da culpa, sim. Mas não meia culpa, meia máxima culpa, sim. Por quê? Porque também, se não existisse em você, você não faria aquilo. Claro, então, claro. Nunca dá para culpar integralmente o outro. Lógico, há uma má intenção, há um jogo de poder, há aqueles que puxam os cordéis em todos os países. Sempre houve, né? Existe hoje, só que é o seguinte, a época deles está terminando e eles sabem. Então, assim, como uma fera atacada que daí então libera adrenalina e aí todos os instintos ficam na sua total potencialidade, que é o que a gente vê agora. A fera que existe nos seres humanos, a fera que existe das dores da humanidade, todas as guerras, as mortes, as torturas, os roubos, as mentiras, os enganos, geraram vários entrelaçados, né? Então isso agora acorda para ser resolvido. Do que não se pode, né, é achar que daí então, nesse momento de dores para a humanidade, que é o final de ciclo, a humanidade tenha sido abandonada pela divindade. Assim, não é a humanidade órfã. É que estão acontecendo as duas coisas ao mesmo tempo. Não, é que você está falando isso aí, e você disse aqui diversas vezes que você falou coisas aqui surpreendentes, inclusive que ninguém tinha falado, vamos dizer, pelo menos publicamente. Então, as coisas que você falou, inclusive
da própria mudança, que algumas almas não são eternas, algumas almas... Tá? Uh-huh, você falou uma uh-huh. série de coisas, estou juntando só para dar um exemplo aqui. Uh-huh, uh-huh. Então, existe, de certa forma, em tudo aquilo que você já falou aqui, e tudo que você acabou de complementar aqui, percebe-se que dentro da lei existe uma condição. Existe uma condição, existem regras dentro da lei. Uhum. E eu vejo essas regras, posso dar uma roupagem dela de uma seleção natural. Porque se eu não me comportar desta forma, existe uma seleção. Somos em 50 não, aqui. Existe a seleção natural, obviamente, só que daí não é... Assim, que no caso... A civilização do futuro, do novo ciclo... ela vai ser selecionada. Sim, mas veja que daí não é a seleção baseada no mais forte. Não. Né? Não. É a seleção baseada no mais apto, só que o mais apto não é o que detém recurso material, não é o que detém poder, não é o que detém poder financeiro, não é o que detém poder político, não é aquele que tem a pele mais clara ou mais escura, não é o que tem a melhor região, a pior região. A seleção natural hoje, o mais apto, é aquele que se comporta como ser humano. Aí sim, então... Esse que é o natural. Lógico, esse que é o natural, exatamente. Sim, no caso de Darwin, uma das falhas, né, da teoria darwinista é que daí então aplicou assim, tábula rasa, né, para todos os seres, aquela teoria de evolução, inclusive para o ser humano, a ponto de dizer que o ser humano descende do macaco. É. Nunca. E é o contrário. O ser humano já estava em Gênesis, quando lhe foi dado o poder da criação sexual. E aí, então, disso derivaram os antropóides, vários tipos, de início, inclusive, com verbalização, depois foi tirado por questões kármicas, e a tendência é, por mais que se queira preservar os antropóides todos, a tendência é a extinção. Inexorável. É mesmo? Inexorável. A extinção? Aham, inexorável. Por quê? Porque são um viés... Eles representam uma queda. Alguns animais se extinguirem em função de cataclismos, né? E outros que vão naturalmente, mas é isso? Mas não, falando que elas são os antropóides, né? Tá, os antropóides, tem razão. Então, são os animais em si. Se o ser humano não interagisse, não predasse, o animal que chegasse à extinção natural é porque seu trabalho já teria sido cumprido. Sim. Porque isso que a gente tem que compreender, e aí que está... A grande fronteira, né, entre a ciência e o conhecimento filosófico esotérico, né, é que assim, o que a gente considera como animais hoje, assim, houve um tempo, houve uma ronda evolucional completa em que as consciências eram o que hoje a gente chama de animais, mas não animal como a gente vê hoje. Não existia um leão, não existia um cão, não existia um gato daquela forma. Consciências... seres animais, assim como hoje tem seres humanos. Não é? Tá. Aí a consciência evoluiu, terminou o ciclo evolucional, ficou uma pendência para resolver. Passa-se para o ciclo seguinte, assume uma forma de acordo com a matéria. Que forma? Isso que se chama de animais. Então, quando tender a não existir mais, é que aquilo em si... Então, quando passar a nossa coisa, vai sobrar a forma humana também aqui. Lógico, lógico. Nós seremos mineral, vegetal, animal, hominal e o próximo. A diferença é que daí não vai ter fagia, né? Não vai ter o antropofagia. Não se vai comer ser humano para se alimentar. Assim como não é natural comer o animal para se alimentar. O que a gente vive é um ambiente de desequilíbrio. Então, quando houve o desequilíbrio da queda atlântica, então, com a inclinação da Terra, se criou quatro temperamentos e toda a questão quaternária materializada, agudizada. Né? Por conta disso, alguns sobrevivem só com legumes, alguns sobrevivem só com plantas, outros sobrevivem só com animais, outros precisam de regime misto, até que a coisa tenda ao equilíbrio. Quando tender ao equilíbrio, tudo vai ser percebido. Qual seria hoje? Hoje qual seria o equilíbrio? Vamos dizer, já falamos sobre alimentação. O equilíbrio é cada um ser o que é. Porque mas em termos de alimentação... O equilíbrio é o regime misto, por quê? Porque cada um ser humano... Assim, mesmo se você considerar o temperamento de cada um para determinar já a alimentação... Já falamos sobre esse tema, mas como faz muito mesmo tempo... Mesmo se considerar o temperamento de cada um para ver qual a alimentação, ainda não existe um ser humano com um temperamento. Ele é sempre um conjunto de temperamentos. Okay, então não tem nada de errado na alimentação.
aquele simili similibus congregantur, simili similibus gnoscitur, que assim, o semelhante atrai semelhante, o semelhante reconhece o semelhante. Se eu preciso, se em minha natureza há força animal em determinância, o que alimenta a força animal é a força animal, eu vou me alimentar do animal. Entendi. Se em mim isso está sublimado, e aí é que vem a questão vontade, amor, sabedoria, atividade, aí é que vem a questão de se comportar como ser humano, então eu consigo fazer com que aquelas forças elementais e infernais que existem em mim, que entre si brigam em um processo gigante de seleção natural, né? Só que a seleção natural é eu imprimir à minha inconsciência consciência, ou imprimir nos meus instintos vontade, imprimir na erotização amor fraterno. Aí, então eu transformo aquelas inteligências e dou a elas o status de consciência que lhes permite, então, tendo antecipado o processo de evolução e seleção natural em centenas de milhares de anos, compreender o que está acontecendo agora em mim. Cria-se um veículo de tal maneira pronto que a seleção natural deixou de existir. Por quê? Porque eu sou um ser humano. Interessante. É isso que acontece. Então, hoje, a grande tônica da evolução é a diferença, né? Então, tem que respeitar os diferentes. Assim, e a diferença não só nas raças, nos comportamentos, mas a diferença que existe dentro do próprio ser humano. Por quê? Porque cada um ser humano, ele é o resultado de todas as escolhas que ele já fez. Então, eu faço determinadas escolhas nessa vida, né? Na próxima existência eu vou gostar de quadro pintado de vermelho com verde. Morri. Ligado à minha mona, ou que seja, vou ter uma próxima existência, eu, uma fração de mim, junto com outros da minha mona, vou existir. Agora, qual é o quadro que você escolheu? Não, da outra vez eu escolhi, né, baseado nas minhas ações, que o meu quadro dessa vez teria tonalidades de verde com vermelho rubro. Verde com vermelho rubro. Daí alguém grita assim, ó, verde com vermelho rubro, isso aqui precisa. Aí esse ó, esse aqui precisa disso, implica, e seria uma analogia, uma forma de uma brincadeira, uma maneira de dizer, né, dessa forma, seria o seguinte, dispara a agregação dos elementos de consciência, de matéria em todos os planos, que vão fazer com que ele seja dessa maneira. Quem vai ser atraído para formar o meu corpo físico? Né? O entrelaçamento, né? Perfeitamente. Qual vai ser a massa determinante no meu corpo astral, mesmo ainda não formatada? Vermelho, rubro, ódio, dor, guerra, antipatia, agressividade. A massa está moldada. Aí você me oferece fraternidade. Eu disse, fraternidade precisa de uma forma assim. Em mim não tem, obrigado. Dou mais dois passos. Agressividade, opa, agressividade em mim sim, presta forma, pá, molde em mim, ficou. Então eu sou fruto das minhas escolhas. E na medida em que daí esses instintos, essas inteligências, e quando a gente fala de seleção natural mesmo no reino animal, o que, que é? É um embate de inteligências. Ou será que a zebra, ela é menos inteligente do que o leão e por isso ela tem que ser alimento do leão? Não. Por quê? Porque o sistema sanguíneo da zebra é exatamente igual ao sistema sanguíneo do leão. O sistema neurovegetativo da zebra é exatamente igual ao sistema neurovegetativo do leão. O que muda neles, o que, que é? É a força em cada um, né? E a diretiva é como é que eu fui pintado, como é que eu fui construído. O leão foi construído para se alimentar do outro. E a zebra? A zebra foi construída para se alimentar do verde e tentar fugir quando possível. É certo ou errado? Não sei, é o que é, é a diferença. Se o ser humano conseguisse ter essa percepção que a seleção natural hoje, ela existe a nível instintivo em cada um de nós, existem embates em cada um de nós, é como se fosse a lei da selva, ela existe entre cada ser humano. Só que é o seguinte, na selva do ser humano,
tem um senhor que tem a voz determinante, onipresente, onipotente, onisciente, que é quem? Eu, minha consciência, na minha selva mando eu. E se na minha selva mando eu, vai ser todo mundo amigo. Você pode continuar sendo leão, mas vai comer grama. Você pode continuar sendo zebra, mas vai perder o medo e vai viver do lado do leão. Né? Aí, eu sei que na próxima vez que em mim forem nascer zebras e leões, já é um leão-zebra e uma zebra-leão. Né? Então, essa seleção natural criou seres aptos. Aptos a quem? A viver em mim. Agora, pega essa analogia e, em vez de ser em mim, coloca no mundo. A mesma coisa. A diferença entre os seres humanos implica na idade existencial. Então, existia na Índia, a gente já conversou, e foi extinto em 1947, então o sistema de castas, né, que é um sistema degradado de castas baseado da queda da sinarquia, né? No modelo sinárquico perfeito, então o sistema de castas era baseado na cor da alma de cada um, né? Então, se eu nasço para ser um guerreiro, eu vou ser educado para ser um guerreiro. Sim. porque aquilo me atrai. Não adianta, eu sou um guerreiro e você vai me dar uma enxada para eu trabalhar na lavoura. Eu vou ser um péssimo agricultor e pior, você é infeliz. Mas não, então você não serve para ser um trabalhador, você vai ser um guerreiro. Só que é o seguinte, não é um guerreiro que vai sentir felicidade matando os outros. É um guerreiro que vai defender sua pátria, vai defender a ética, vai instruir. Entende? Ao trabalhador, vai falar, mas eu não queria ser trabalhador. Mas o trabalhador vai fazer a arte, o trabalhador vai produzir alimento. O equilíbrio se dá fazendo aquilo que lhe dê felicidade, que lhe dê paz, que lhe dê harmonia. Daí os leões sobrevivem com a zebra. Por quê? Porque o leão não se alimenta da zebra. Então, em um regime harmônico, em uma sociedade completamente harmônica, pacífica, ou uma sociedade sinarquista, o que acontece? O trabalhador, o sacerdote, o comerciante e o guerreiro trabalham lado a lado, felizes. Por quê? Porque o trabalhador não quer ser comerciante, porque o comerciante não quer ser guerreiro, porque o guerreiro não quer ser sacerdote, porque o sacerdote não quer ser comerciante, porque ninguém quer a função do outro, porque todos têm o estritamente necessário. Para quê? Para experienciar o que é e como é bom ser feliz sendo ser humano. Isso que é o ponto de chegada da seleção natural em considerando a humanidade e não só as inteligências instintivas que existem daí no mineral, no vegetal. No reino vegetal acontece a mesma coisa, uma seleção instintiva, né, que acontece no reino animal, só que cabe ao ser humano e é função do ser humano sublimar isso. Nesse reino animal que você acabou de citar agora, ainda existe muita... não está equilibrado o reino animal, porque você falou, o que você falou seria o correto, né? Seria o correto o leão conviver com a zebra, com tudo. Agora, e você vê que existe uma diversidade no reino animal muito grande ainda. Não deviam existir tantos animais. Coisa que não acontece. Olha, para você tentar pegar a analogia da coisa, né? No ser humano é a mesma coisa. Não é a mesma coisa, de jeito nenhum. Nós somos uma espécie humana. Você só consegue encontrar. Não temos diversas. Não, se você pegar assim. Mas sim. Mas se você pegar o reino das borboletas. Sim. Então, você pegar uma borboleta igual a outra, ou parecida com a outra, vai existir mais borboletas diferentes ou seres humanos diferentes? O desenho na asa da borboleta a faz diferente. Sim, faz. A cor do teu cabelo o faz diferente. Mas o que faz mais diferença é que a face externa, o desenho que tem na asa da borboleta, é porque a quantidade de inteligências internas elementais que ela tem é diferente do outro. Então, ela tem um corpo externo parecido e internamente é um outro ser. O ser humano é exatamente a mesma coisa. A gente poderia dizer o seguinte, então são 7 bilhões de seres humanos hoje, né? Se a gente usar a escala de 1 para 7 para pegar e se manter num nível mais simples, então nós temos 1 bilhão de diferenças.
Qual é outro reino que tem 1 bilhão de diferenças? Nenhum. Então, hoje, a diversidade, ela acontece mais no ser humano do que em qualquer outro ser em evolução nesse conglomerado. E isso que a gente pode considerar, inclusive, o próprio planeta, que é um corpo mineral em evolução. Por coincidência, ou por causalidade, como você fala, né? Essa semana eu postei no meu perfil, uma do Grego Spear, que eu uso, não, o pseudônimo Grego Spear. Então eu disse assim, o ser humano ainda não deu certo. E eu estou inserido nesse contexto. E você disse exatamente que, né, que não, realmente ainda falta alguma coisa. E eu vejo que, pelo que nós estamos falando agora, já falamos ao longo disso, nenhum reino está resolvido ainda. Os reinos não deviam estar todos resolvidos? Os que nos precederam? Deviam, mas é que a queda do momento ela tem impacto em toda a matéria. Ah, bom. Não existe isso. Mineral harmônico, vegetal harmônico, animal harmônico e ogiva levando paulada. Não, é paulada para todo mundo. É isso que acontece. Então, como é que vai? Vai chegar o dia, vamos chamar de dia, vai? Não, mas vai. Mas você tem que ver assim, grego. Onde tudo vai se harmonizar? O presente, ele é sempre o resultado da seleção natural do passado. Sempre. Então, hoje é sempre melhor do que foi ontem. Sempre melhor. Ah, mas e o auge civilizatório da Atlântida, do Egito, da Índia, da China, da Babilônia, da Pérsia? Excelente. Só que não tinha o nível de compreensão que se tem hoje. Se você pega um ser humano do auge civilizatório do Egito e dá a ele o conhecimento reservado que ele teria lá em Tebas ou Mênfis, pra, focalizando num pontinho. Você pega um ser humano hoje e você dá a ele o conhecimento reservado que ainda existe em Tebas, o resultado hoje é incomensuravelmente melhor. Por quê? Porque nós somos o resultado da seleção natural. Todos aqueles seres humanos trabalharam, sofreram, amaram, viveram, morreram para gerar seres melhores. Quais são os seres melhores? Somos nós. 100% de certeza que o futuro é melhor do que o presente. Só que esse buracão ainda não foi preenchido. Né? Estamos trabalhando para isso, todos nós. Daquela civilização fabulosa que nos precedeu, né? Mas mesmo assim, você veja que mesmo na época da Atlântida, onde houve a queda, que a gente então trabalha para resolver, toda a humanidade, né? Ainda assim, havia um apogeu civilizatório, havia uma maquinaria, uma mecânica, havia um conhecimento, né, inimaginável hoje, mas que ele tinha como céu, ele tinha como limite a consciência de quem estava na quarta raça, que era o mental concreto, que era o máximo que se podia desejar. Você pega esse conhecimento e dá para os seres humanos hoje, que daí não tem mais como limite a mente concreta, mas tem a mente abstrata como limite. A mente abstrata significa o seguinte, tocando Mahat, que é a mente universal, aí sim. Então, se a gente conseguisse ter um mundo harmônico, com o conhecimento dado a todos, e não é o conhecimento igual para todos, porque vou colocar o conhecimento em cima da mesa. Eu vou pegar um conhecimento A, você vai pegar o conhecimento B. Por quê? Porque é aquilo que te dá felicidade. Similis, similibus gnoscitur. Então, eu conheço o que me é semelhante, o que em mim existe. Então, conhecimento distribuído de forma livre para todos os seres humanos. E aí todo ser humano consciente vai pegar aquele conhecimento que lhe dá felicidade, que lhe dá harmonia, paz, fraternidade, compreensão, visão. Os passos desse planeta, eles estariam abreviados em centenas de milhões de anos. Por quê? Porque o passo seguinte seria já uma raça flogística. E como a diferença, como a gente vem de um momento de queda e de um momento de embate, né, e está em um processo de transformação e de aprestamento da matéria, alguém adquirindo hoje um estado de consciência de um ser que vai existir na sétima raça mãe, ou no próximo universo, sei lá onde,
nos torna superior a porque? Porque a gente conseguiu fazer um saque contra o futuro ainda não existente. É como se a gente tivesse conseguido trazer para agora o que existe em um espaço sem limite, feito todo o trajeto até a mente concreta e transformado em uma realidade compartilhável por todos os seres humanos. Só uma curiosidade agora, que nós estamos no fim, inclusive, aqui do programa. Por que se fala, já que nós estamos falando de atemporalidade, já falamos hoje de passado e presente, saque contra o futuro, que já fizemos programas sobre isso, por que a gente usa tanto essa referência? Se tudo é atemporal, por que a gente usa essa terminologia? Ou por que a gente traz coisas do futuro? Ou a gente... Esse saque contra o futuro que nós já falamos. Quando eu falo isso, eu não estou, de uma certa forma, trabalhando com um tempo que não existe? Sem dúvida. Então por que você usa isso? Hoje a gente vive uma realidade... Hoje a gente vive uma realidade enquanto seres humanos, enquanto planeta, enquanto sistema evolucional, inimaginável, impensável alguns centenas de milhares de anos atrás. Por quê? Porque a partir do momento em que houve alguns atalhos evolucionais necessários, tudo teve que ser aprestado, né? Então muita coisa que ainda sequer existia materializada, existia sequer ideação no conceito humano, ela passou a, inclusive, ser antropomorfizada. Então a gente vive um momento ímpar. Mas o que acontece hoje, a gente tem que ter bastante presente essa diferenciação, saber que visível e invisível é diferente de existente e inexistente. E a questão do tempo? O tempo está evoluindo junto conosco, porque tempo e matéria em si é uma expansão sobre o outro. Então o próprio tempo está evoluindo, o próprio conceito de tempo está evoluindo junto com esse momento evolucional. Então o tempo, vamos chamar assim, vamos ver se está certo, vai. O tempo também é um... É um elemento controlado. Perfeito, é um elemento que evolui até a hora que ele chega a não ser mais tempo. Ele é o sempre. Ah, então é isso que eu digo. A seleção natural de, agora todos, ficou inteligível, de todos os assim. Tempos. O tempo interage com a matéria em várias graduações. A gente quer dizer que o tempo não existe? Ah, existe a temporalidade, não existe o tempo? O tempo existe sim. Não, é assim, ó, é como se fosse a atemporalidade ou sempre, ele se projeta em direção à matéria, a projeção dele em direção à matéria é o que a gente chama de tempo. Perfeito. Agora sim. Você não vê assim? Agora sim. A existência de uma pedra. Tem que ter um elo. A existência de uma pedra, como é que se mede? Em eternidades. A existência de uma chama, como é que se mede? Em segundos. É isso que é o tempo. Quanto mais imerso na matéria, mais longe o tempo está do sempre. Quanto mais imerso na consciência, mais o tempo se aproxima do sempre. Quando a própria consciência contempla o sempre, o conceito de tempo deixou de existir e existe a perenidade. 12 anos atrás, nós fizemos um programa, que você vai procurar agora, depois do programa aqui, chamado Tempo, o Sempre. Né? Sim, que o tempo é o tan, é um corte no sempre, né? Nós perguntamos tempo, interrogação, e falamos do sempre. Falamos exatamente, então hoje você... a gente deu uma nova abordagem. Perfeitamente, vá buscar 13, 12 anos atrás. Daqui a 13 anos, se for necessário, a gente dá perfeitamente, a outra abordagem. A gente dá mais uma outra abordagem. Então, ontem até comentei uma coisa lá no grupo, e sim, assim como toda rosa tem espinhos... Sim, né? Bacana, eu gostei a muito Maia, do que você escreveu. Né? Ela é extremamente necessária quando a verdade for trazida ou para o neófito ou a público. Para quê? Para que não desconstrua. Assim, você tem que... mesmo quando uma pessoa tá com sede e você vê que ela está com sede, você tem que chegar e educadamente oferecer a água. Sabe assim, polidamente, fraternamente, perguntando, posso me aproximar? Você está com sede? Você deseja um pouco de água? Posso repartir minha água contigo? Se a pessoa fala assim, estou com sede, mas água de você eu não quero. Então, lhe desejo uma boa caminhada e que logo apareça água para você. Eu pego o meu cantilzinho,
e seguir em frente. Perfeito. Se encontrar uma outra pessoa com sede, fraternalmente, gentilmente, amorosamente, eu ofereço. Se não encontrar ninguém, eu vou com a minha água até onde a lei permitir. Muito bem, eu gosto muito do que você tem uma. Você tem uma qualidade que eu ainda não tenho, né? Que é a paciência, porque você ainda responde polidamente tudo isso aqui, eu já não. Eu acho que eu devo ter sido. Nós estamos falando do mundo animal, eu devo estar com alguma ferradura ainda, sabe? Né? De alguma vida passada. Não, só que é que assim, é que pode ser assim, daí não é que eu seja paciente. Não, é que você respira fundo, eu acho que você respira umas 7.000 vezes, e aí você pensa e... Não, é que cada um tem o dom da fúria, né? Com certeza. É, e que seria o botão vermelho. E a gente finge que vive sempre com o botão verde apertado. A diferença em cada um é o seguinte, é quantos botões existe entre o verde e o vermelho? Aí é que tá. Eu só tenho dois. É? Só o verde e o vermelho. Aí é que então tá. O vermelho eu nunca aperto, né? E o verde ele domina quase todo o painel. É verdade. Então, isso que é a vida, porque há vontade de apertar o botão vermelho, ou de devolver na mesma moeda, ou de agredir verbalmente. Você vê assim, a pessoa te agride. Deus se olha e pensa assim, se eu falar uma frase para essa pessoa, eu vou desconstruí-la de tal maneira que na hora da morte ela ainda vai estar magoada. Daí eu penso assim, tá, eu posso fazer isso. Agora, é justo? Não, né? Assim, a minha ira, a minha vingança, o meu desejo de fazê-lo sofrer é tão profundo a esse ponto? Nunca é. Nunca é. E daí então é aquela pessoa assim, é o ignorante desafiando, não é o caso, não estou me referindo a mim, mas assim, uma vez eu vi um filme japonês, eu gosto muito assim daqueles clássicos, né, 60, 70, e aí então tinha um no mercado, daí o mendigo, ele botava uma fruta no nariz e desafiava qualquer um a tentar tirar a fruta do nariz dele com uma katana, com uma espada. E daí ninguém conseguia. Ninguém conseguia. Quem não conseguisse, daí tinha que pagar para ele. Ele apostava no quê? No medo que a pessoa tinha de feri-lo. De feri-lo, claro, claro. E muita gente faz assim, né? Então, como ela sabe que a outra pessoa tem uma espada, mas que a usa eticamente como um guerreiro não que vê sangue, como um guerreiro de lei, que tenta ser pacífico, aí as pessoas vêm e abusam, e usam, e enganam, e mentem, né? Até que um dia o cara perde a paciência, vai junto, vai cabeça, vai tudo junto. Né? E aí ele assume o karma por ter sido o último a ensinar aquele ignorante. Isso mesmo. Acontece. Eu acho que foi muito legal a nossa conversa, porque aqui é curioso isso, né? A gente sempre compartilha isso. Antes de começar o programa aqui, a gente não faz a mínima ideia. A gente sabe o tema, né? Que eu falo para o Jorge, mas a gente faz a mínima ideia do que vai rolar. Eu não sei o que eu vou perguntar, ele não sabe o que vai falar, em termos assim, claro que ele vai saber o que vai falar. Não, mas você sabe que eu... Mas é interessante o que eu digo, a gente cria, então a gente... Quando termina o programa e a gente vê que transcorreu tudo bem, dá uma satisfação muito gostosa, assim, porque sim, a maneira é novidade para nós aqui também, tudo sim, que... Sim, a maneira que a gente conversa, assim, então, eu não tenho um acervo de mente concreta, né? E quando a gente está conversando, daí eu não consigo engendrar uma fala na outra, né? Então eu falo contigo aquilo que em mim existe, né? Sem me preparar, senão daí não teria sentido. Por isso quando as pessoas chamam para conversar, né? E daí eu digo, não, eu vou para conversar. Daí você não vai fazer palestra, isso não, porque eu não consigo ensinar nada para ninguém. Né? Especificamente assim, às vezes vou conversar na eubiose do qual eu faço parte, na Sociedade Brasileira de Eubiose. Sim. Fundada pelo professor, né, Henrique Schneider de Souza. Não tem como dar palestra para alguém, por quê? Porque todos somos discípulos, a fonte é uma só, todos sabemos ler, todos estudam no mesmo lugar, o que muda é o nível de compreensão. Ótimo! Por quê? Porque a evolução não se faria se o verbo se manifestasse da mesma forma sempre. Palavra do professor. É isso aí. Então tá aqui, mais uma vez, dever cumprido, né? E muito bem. Acho. É uma boa sensação.
Então é isso aí, gente. Obrigado, Jorge, mais uma vez. Fiquem bem, fiquem em paz e vivam como seres humanos. Vocês vão ver que é bom pra caramba. Fraterno abraço e um feliz sempre.